Boa tarde, galera. Vamos aí para nossa aula de hoje. Leana me falou, sabendo aqui que hoje com casa cheia, a gente tem dois temas aí muito importantes para a gente conversar hoje, que são injúria renal aguda e síndrome nefrítica, tá certo? Eu vou começar assim, dando sequência aí da ordem das aulas, né? Eu vou começar por síndrome nefrítica e depois eu passo para injúria renal aguda. Mas aí eu já até adianto para vocês que a própria síndrome nefrítica, dentro do contexto da síndrome nefrítica, muitas vezes, né, ou até quase que implícito, né, no diagnóstico de síndrome nefrítica, está uma injúria renal aguda também. Os pacientes com síndrome nefrítica costumam piorar a função renal, tá certo? Então, um diagnóstico sindrômico não exclui a outra. Por exemplo, síndrome nefrítica pode ser um tipo de acometimento renal que o paciente leve o paciente a fazer injúria renal aguda. Na aula de injúria renal aguda, a gente vai ver que não é só síndrome nefrítica, né? Tem várias etiologias. Por exemplo, necrose tubular aguda, sepse, enfim. Né, as aulas de hoje aí, para quem gosta muito de cenário intra-hospitalar, é bem interessante. Tá certo? Eu busquei aqui otimizar as aulas, né, que a gente, né, no cronograma ficou apertado esse ano, né? Então, acabou que eu vou ter que falar as duas aulas num dia só. Tá certo? Vamos lá, então. Vocês estão me ouvindo bem? O áudio, o vídeo? Tá tranquilo? Eu tô aqui do Tá hospital. sim, professor. Às vezes trava um pouco. Bom, então vamos falar primeiro de síndrome nefrítica. Síndrome nefrítica está contido dentro de uma outra síndrome ainda maior, tá? Síndrome nefrítica é uma síndrome que está dentro do conjunto das síndromes glomerulares, das doenças glomerulares. São as doenças que acometem primariamente aí o glomérulo, tá certo? Um paciente que tem uma doença glomerular, ela pode se apresentar para a gente de várias formas diferentes. Por exemplo, eu tenho um paciente que a apresentação clínica desse paciente é assintomático, o paciente não sente nada. A gente acaba descobrindo que o paciente pode ter uma doença glomerular, uma doença renal, por exames, por exemplo, de rastreio. A gente tem um paciente que fez um exame de urina e encontrou que tem proteinúria e hematúria, mas ele não está sentindo nada, né? Essa hematúria é microscópica. Repetiu o exame de urina, ele está lá com proteinúria e hematúria. Esse paciente tem que ser encaminhado para um nefrologista, né, para avaliar, né, se é só acompanhar. Na maioria das vezes é só acompanhar esse paciente. Né, ou se ele tem que fazer alguma outra pesquisa, tem que fazer biópsia, enfim, a gente tem que ir mais a fundo, né, nessa doença, tá certo? Então, uma das formas é a apresentação assintomática. Eu vou citar para vocês uma doença que pode se apresentar dessa maneira: nefropatia por IgA. Mais na frente eu vou falar mais para vocês o que que é a nefropatia por IgA ou doença de Berger. É a glomerulopatia primária mais comum do mundo. Falar para vocês que a prevalência aí depende da região do mundo, né? Mas tem país que chega a 1, 2% de prevalência de nefropatia por IgA. Então, se você tirar aí numa população nossa aí, de vocês, por exemplo, a sala de vocês tem o quê? Tem 100 alunos? Perto de 100 alunos? Falar para vocês que pode ter gente aí, uma ou duas pessoas, que pode ser portador assintomático de nefropatia por IgA. Né? Tem gente que tem nefropatia por IgA a vida inteira e não vai ter nada. Né? Não vai ter nenhuma manifestação grave de nefropatia por IgA. Sabe qual que é a historinha clássica desse paciente com um portador assintomático? Ah, sempre vai ao médico, sempre o médico fala que tem uma alteração na urina,
e trata de infecção urinária, porque tem hematúria, às vezes tem um pouquinho de piúria e trata como infecção urinária. Ah, mas você tem sintoma? Você sente ardência para urinar? Não, não sinto ardência para urinar. Então, vocês já estudaram com a professora Ana, né? Dar diagnóstico de infecção urinária não é só o EAS mostrar alguma coisa. O paciente tem que ter o quê, gente? Para dar diagnóstico de infecção urinária. Tem que ter Clínica. clínica, muito bem, tem que ter sintoma, exatamente. Tá? Então, aqui a primeira forma de apresentação, ó, assintomática. Alguns pacientes com doença glomerular podem se apresentar com hematúria macroscópica. Eu vou mostrar para vocês um grupo de doentes que pode se apresentar assim. Quando faz um exercício físico, quando tem uma infecção viral, faz uma hematúria macroscópica. Isso daí também é típico de nefropatia por IgA. O diagnóstico diferencial, a gente vai ver lá na frente, né? Tem outras duas etiologias que confundem um pouco com IgA quando tem esse tipo de manifestação. Tá? Lá na frente eu falo para vocês. Um macete da prática clínica. Quando você vê uma hematúria macroscópica, se tiver coágulo na hematúria, normalmente isso é de origem pós-glomerular. É uma doença urológica, cálculo renal, né, tumor de bexiga, enfim. É uma causa urológica. Quando é glomerular, esse sangramento, mesmo que macroscópico, ele não tem tendência a fazer coágulo na urina, tá certo? Os pacientes, vocês já tiveram aula, se eu não me engano, de síndrome nefrótica, né? Alguns doentes com doença glomerular se apresentam com síndrome nefrótica. Não vou me ater aqui que isso foi a aula da Ana Paula de síndrome nefrótica. A aula de hoje é síndrome nefrítica, né? Acaba que entendam bem. A gente dá aula para vocês muito dos protótipos, né? A professora Ana falou de síndrome nefrótica, eu vou falar hoje de síndrome nefrítica, né? Que são dois polos de doença glomerular, né? De manifestação de uma doença glomerular. Só que as diversas etiologias, às vezes, assim, não lê o livro, né? Não vem só síndrome nefrítica escarrada. Uma mesma etiologia pode, né, mudar a forma de apresentação dela. Uma hora, né? Então, mesmo uma causa de síndrome nefrótica, franca ou síndrome nefrítica, uma hora foi o quê? Uma bela hora foi meio assintomática, tinha uma proteinúria e uma hematúria que não trazia sintomas, tá? E se for pego o paciente nesse momento, que é o ideal, mais precoce, né? A gente não vai ver, por exemplo, todo aí o contexto de manifestação clínica da síndrome nefrótica ou nefrítica. Tá certo? Mas é mais raro pegar esse paciente, porque precisa de screening. Alguns pacientes podem evoluir com uma síndrome nefrítica assim, mais grave, evoluindo com injúria renal aguda mais marcada. Esse grupo de pacientes a gente chama de glomerulonefrite rapidamente progressiva. Isso daqui é uma urgência médica. A gente tem que abordar e tratar rápido esse grupo de doentes. Por quê? Porque se a gente não trata rápido esse grupo de doentes, às vezes eles vão ou morrer ou ficar renais dependentes de diálise o resto da vida se a gente não faz uma intervenção precoce. Tá certo? E a via final de todas essas é o quê? É a glomerulonefrite crônica. É aquele paciente que já tem doença renal crônica avançada, secundário a uma doença glomerular. Tá? Todas essas são formas de apresentação de doença glomerular. Alguém tem alguma dúvida até agora? Tá tranquilo? Beleza, vamos lá. Se vocês não estiverem entendendo, se estiver confuso esses racionais, vocês me falem, tá? Então vamos para o protótipo, né? Que é o que a gente tem que dar aula para vocês, é síndrome nefrítica.
aqui só dividindo, né, as características, né, às vezes faz uma confusão, é nefrótica ou é nefrítica, né? Né, as características aqui. Nefrótica costuma ser mais insidioso, nefrítico é um contexto mais agudo. Nefrótico costuma ter mais edema do que a nefrítica. A pressão arterial na nefrótica é normal, ou pode ser um pouco aumentada em algumas etiologias, por exemplo, o GESF pode dar hipertensão arterial, mas na nefrítica ela é caracteristicamente elevada. Tá? Sim, se você vê um paciente com síndrome nefrítica e não tiver hipertensão, você tem que falar, será que realmente é síndrome nefrítica? Sobre a pressão venosa jugular, na nefrótica está normal ou baixa, porque é aquele contexto, né, que a professora Ana deve ter explicado, né, muitos pacientes têm proteína muito baixa, então, apesar de estar edemaciado, às vezes a volemia desses pacientes, um intravascular pode estar até depletado na síndrome nefrótica. Já na nefrítica, não. A pressão venosa jugular é aumentada, é um contexto de hipervolemia mesmo. Muitas vezes os pacientes com síndrome nefrítica fazem emergência hipertensiva. A proteinúria, né, é caracteristicamente muito elevado na síndrome nefrótica, e elevado, mas não tão igual na nefrótica, na nefrítica. Né? Então, na nefrítica, é uma proteinúria subnefrótica, abaixo de 3,5 gramas em 24 horas. Na nefrótica é o quê? Uma proteinúria maior que 3,5 gramas. A hematúria pode acontecer ou não na nefrótica, mas na nefrítica, ela é o quê? Ela é definidor da síndrome nefrítica. Então, para falar que tem uma síndrome nefrítica, tem que ter hematúria. Tem que estar inflamado o glomérulo. Tá? Cilindros hemáticos pode ser ausente na síndrome nefrótica, não é sempre que é ausente, então é ausente barra presente, e na nefrítica normalmente é presente. Tá? E a albumina, que costuma ser baixo na síndrome nefrótica e normal ligeiramente reduzido na nefrítica. Mas nada, nenhum desses daqui, a gente pode falar que é nunca ou sempre, tá? É de maneira geral. Aí aqui eu vou trazer para vocês as etiologias de doença glomerular e como elas se costumam comportar. A doença de lesão mínima, que com certeza a professora Ana falou com vocês, ela é o protótipo de quem? A síndrome nefrótica. Então, ela é aquela etiologia de doença glomerular que vem como uma síndrome nefrótica escarrada. Tá? É a aula da síndrome nefrótica. Glomerulonefritpose estreptocócica também é o protótipo de quem? Da síndrome nefrítica. Então, hoje eu vou falar muito para vocês de pós-estreptocócica. Lupus é uma doença muito metamorfa, né? É uma metamorfose ambulante, porque ela pode se manifestar como síndrome nefrótica, ela pode se manifestar como síndrome nefrítica, piorando função renal, como rapidamente progressiva, né? Se você for ver aquele lupus que você vai ver no ambulatório da reumato, se pedir exame de urina, às vezes vai ter hematúria e hematúria assintomática do ponto de vista renal. Ou seja, então, o lúpus pode vir com qualquer síndrome glomerular que eu mostrei para vocês. Existe doença renal crônica secundária ao acometimento do lúpus, então, glomerulonefrite crônica. E as outras etiologias, ó, membranosa, membrana proliferativa, GESF, tem componentes, né, um pouquinho de nefrótico e de nefrítico. Membranosa, bem mais nefrótico. GESF mais nefrótico, mas GESF acaba tendo hipertensão, acaba às vezes tendo hematúria, então é mais ou menos ali, às vezes fica ali meio no meio, né? Vou falar a verdade para vocês, né? Por definição, algumas doenças aí, algumas etiologias acabam até fazendo definição dos dois, né? Se você for olhar assim, ah, isso é síndrome nefrótica ou é síndrome nefrítica, né? Então vocês muitas vezes ficam na dúvida. Olha, vou ensinar aí um macete para vocês. Se for para escolher um componente da síndrome nefrótica, qual que vocês vão escolher?
de todas as que compõem a síndrome, o carro-chefe, quem é da síndrome nefrótica? É o definidor mesmo, que é o que faz o gol, é síndrome nefrótica, qual que é? Muito bem, galera, é a proteinúria, isso aí. Se é um que mete o gol, que der bola na rede, é a proteinúria. Então, se tem proteinúria maior que 3,5 gramas em 24 horas, né, por 1,73 metros quadrados de superfície corpórea, você tem síndrome nefrótica. Ah, professor, mas esse paciente tem hipertensão, esse paciente tem essa proteinúria de 4 gramas, mas está piorando função renal. Né? Tem hematúria, hipertensão, não está urinando bem. Será que eu não posso englobar ele como portador também de síndrome nefrítica? Falar a verdade para vocês, até pode, né? Então, tem doença glomerular que vem com proteinúria nefrótica, mas tem muitos componentes, é o que dança aqui no meio das duas, entendeu? Às vezes a gente até, não sei, não é muito correto dizer, mas assim, a gente, nefrologista, quando está passando o caso de um para o outro, às vezes a gente fala, né, esse paciente está evoluindo com quadro de síndrome nefrótico, com nefrítico também. Né? Porque se for ver por definição, tem componente das duas. Muitas vezes esses pacientes estão evoluindo de forma grave, né? Pacientes com glomerulonefrite rapidamente progressiva. Enfim, mas o mais importante, mais do que definir como nefrótico ou nefrítico, é ver a urgência desse tratamento, se estiver piorando função, e talvez instituir até um tratamento, né, empírico antes de chegar à biópsia renal desse paciente. Tá? Então, quando eu falo em nefrótico e nefrítico, esses são diagnósticos o quê? São diagnósticos sindrômicos ou etiológicos? O que vocês acham? São diagnósticos sindrômicos. Então, como tudo em medicina, a gente começa achando a síndrome e depois corre atrás do quê? Da etiologia. Síndrome nefrítica é definida por hematúria glomerular. Como que é hematúria glomerular, gente? É que ela é dismórfica e com a presença de quê? Cilindros hemáticos, né? Edema, hipertensão e oligúria, né? Configurando aí, na maioria das vezes, esses pacientes evoluem com injúria renal aguda, com piora de filtração glomerular e, consequentemente, aumento da creatinina sérica. A proteinúria na síndrome nefrítica geralmente é subnefrótica. Quais são? Ah, definimos que um paciente tem síndrome nefrítica. Então a gente tem que pensar o quê? Ah, mas é uma síndrome nefrítica secundária a quê? Qual é a etiologia? Bom, a gente não pode deixar nunca de pensar em pós-infecciosa. Glomerulonefrite pós-infecciosa, que é carro-chefe, né, de síndrome nefrítica, né? Por prevalência, uma das maiores causas. Então, se a gente viu, seja criança, adolescente ou adulto com síndrome nefrítica, a gente não pode desconsiderar de cara essa hipótese. Nefropatia por IgA, algumas vezes pode evoluir como síndrome nefrítica também. E a própria nefrite lúpica, mas assim. Mas são diversas as etiologias aí de síndrome nefrítica. E as rapidamente progressivas. Mais para frente eu falo para vocês o que que são, quais são as rapidamente progressivas com maior frequência. Ali coletando ali um exame de urina, né? A gente falou lá atrás, né, no, na primeira parte aí da cadeira de néfro, sobre o EAS, exame de urina. Mostrando que o EAS é composto de aspectos físicos, aspectos químicos. Aqui nos aspectos químicos tem um campo que é o sangue, que é o campo da hemoglobina, que o normal é ser negativo.
né? Mas no paciente com síndrome nefrítica acaba corando lá, ó, de verdinho. Quanto mais verde, mais escuro, maior aí a positividade. Aqui quer dizer que tem hemoglobina positiva. Frente a ver hemoglobina positiva no exame de AS, qual que é o próximo passo, gente? Fala aí para mim. Hein? Alguém lembra? Aquela parte de centrifugar para ver se vai ter o sobrenadante, essa parte, isso, ou microscopia? A microscopia, seja de fase ou não, é a microscopia. Por quê? Frente a ver lá no EAS hemoglobina positiva, o que a gente pensa? Tem hemoglobina positiva, deve ter o quê? Deve ter, ó, Guilherme foi bem, ó, tem que ver se a hemácia é isomórfica ou dismórfica, maravilha. Só que antes de chegar no isomórfica ou dismórfica, a primeira coisa que você tem que fazer quando olhar aquele hemoglobina positivo lá no EAS, você tem que olhar a microscopia para ver se tem o quê, gente? Fala aí. Hemácia. Vocês já falaram. Para ver se tem hemácia. Se você tem hemoglobina positiva com muita hemácia na microscopia, quer dizer que isso é uma hematúria. Certo? E aí, sim, o próximo passo é fazer a microscopia de fase para ver se é uma hemácia isomórfica ou uma hemácia dismórfica. Se for uma hemácia isomórfica, é pós-glomerular, né? Doença mais urológica. Se for dismórfica, é uma doença o quê? Do glomérulo. É a aula de hoje, né? É uma glomerulopatia. Mas por que eu estou falando isso? Se vocês olharem muita hemoglobina no EAS, e na hora que for olhar na microscopia lá, lá na sedimentoscopia, não tem hemácia, tá errado o exame? Não, o exame tá certo. Faz de novo, vai dar hemoglobina positiva. Olhou de novo, não deu hemácia. Em quais situações isso pode acontecer? Fala aí para mim. Exatamente, rabdomiólise seria uma hipótese, e a outra é qual? Hemólise com hemoglobinúria, ou rabdomiólise da mioglobinúria e hemólise da hemoglobinúria. Ambos são lidos no campo hemoglobina do EAS como positiva, e ambos não dão o quê? Não tem hematúria, não é hemácia no EAS, tá? No exame de urina, não tem hemácia. Só que como que você diferencia, melhor que fazer o sobrenadante, como que você diferencia hemólise de rabdomiólise, gente? Pela história. A história, com certeza, ajuda muito. Pelo plasma? Tem o plasma, a gente pode ver pelo plasma. Mas pensa bem, gente, rabdomiólise, qual que é um marcador de rabdomiólise? Tem um marcador, o paciente que está com rabdomiólise está com o que elevado no plasma? CPK, maravilha. Aí você pega e dosa CPK. Se tiver muito elevado, é o quê? Rabdomiólise. Se a CPK não tiver elevada e esse paciente tiver evidências de hemólise, quais são as evidências de hemólise? Reticulócito aumentado, LDH aumentado, haptoglobina baixa, aí hemoglobina baixando, isso é hemólise, né? Então, assim, pela história e mais pelo CPK e os marcadores de hemólise, você já mata o que que é, entendeu? Muito mais fácil do que ficar analisando aí sobrenadante. Certo? A
Mas vamos lá, nosso paciente tinha, na verdade, a hematúria mesmo, né? E aí, quando a gente vai olhar, né, de doença glomerular, as hemácias são o quê? Dismórficas, tem várias formas, tá aí, várias formas de hemácias, hemácias quebradas, enfim. Não tem aquele contorno bonitinho da hemácia, ó. E aí também ocorre a presença de quê? De cilindros hemáticos. O que é o cilindro? Né? Nos túbulos renais, descama uma proteína chamada de proteína de Tans-Rosfo. Essa proteína, ela vai se ligando como se fosse um chiclete e ela forma o quê? O que a gente chama de cilindro. Um cilindro que é só proteína de Tans-Rosfo, ela é um cilindro hialino. Por exemplo, algumas situações como desidratação, febre, pode aumentar cilindros hialinos. Mas quando a gente tem doença glomerular e hematúria glomerular, essas hemácias acabam se ligando nesses cilindros. E aí forma o chamado quê? Cilindro hemático, que é quase que patognomônico de quê? De doença glomerular, de hematúria glomerular, tá certo? Então, caiu na prova de néfro, caiu na prova de residência, guardem isso daí, tá? Frisem bem, não tem aquela questão lá de meia página, né? Aí, às vezes, a informação importante é uma palavra, tá? Então, guardem muito bem na cabeça de vocês. Se apareceu hematúria dismórfica, dismorfismo eritrocitário, ou a palavra cilindro hemático, é igual a eu estou de frente a uma doença glomerular, tá certo? Comece a raciocinar com glomero. A aula de... O bloco de doenças glomerulares, falar para vocês, pra, tirando assim, grandes centros ou serviços específicos, até que aqui a gente acompanha bastante, mas assim, não é o dia a dia do nefrologista, né? Até porque essas doenças, né, a prevalência delas é baixa. Né? O que é o dia a dia do nefrologista? É a nefropatia diabética, é a nefroesclerose hipertensiva, a doença renal crônica de várias etiologias, infecção urinária, litíase renal, né, hipertensão arterial, isso é o dia a dia do nefrologista. Acompanhamento intra-hospitalar de injúria renal aguda, né, hemodiálise, mas a doença glomerular, falar para vocês, não é o dia a dia do nefrologista, mas sabe da onde que é o dia a dia de doença glomerular? Na prova de residência. Se for ver por temas de nefrologia que caem em prova de residência, de falar que talvez a primeiro lugar aí, ou primeiro ou segundo lugar, é doença glomerular. Então, por um motivo ou por outro aí, é interessante vocês aprenderem muito bem doença glomerular, tá? Exames que a gente acaba solicitando para esses pacientes. Hemograma, bioquímica, o exame de urina, com relação proteína, creatinina. O Guilherme perguntando aqui, pergunta interessante. Cilindros hialinos, então, não são patológicos? Assim, não, se a gente colher um xixi ou uma urina, a gente pode encontrar raros cilindros hialinos e não ter contexto patológico. Se a gente encontra muito cilindro hialino, isso daí pode ser decorrente, aí, igual falei para vocês, de desidratação, de um estado febril, né? Mas não configura assim, uma doença assim, específica, entendeu? Tipo uma glomerulopatia. Pode, então, respondendo a sua pergunta, eu acho que pode até não ser patológico. Pode ser fisiológico, né? Aí, sempre que a gente encontrar muitos deles, tem que ver se não foi colhido numa situação dessa. Tá certo? Aí depois que ele saiu desse estresse, saiu da desidratação, se você colher um exame de urina, pode encontrar cilindros hialinos, mas vão ser raros. Tá? Não vai ser assim, campos ricos em cilindros hialinos. Então, são os exames aqui, ó, hemograma, bioquímica, exame de urina com relação proteína, creatinina, sempre a gente tem que estimar a proteinúria do paciente com glomerulopatia.
Um outro exame que não pode faltar é o complemento. Falou em glomerulopatia, seja síndrome nefrótica, síndrome nefrítica, né, proteinúria assintomática, pedir complemento. E se a glomerulonefrite pós-infecciosa é sempre um diagnóstico diferencial, pedir o ASO, que é o antistreptolisina O, que ele demonstra a presença ou ausência de contato com estreptococos. E marcadores para outras etiologias de doença glomerular, como um screen inicial. Fã em anti-DNA é marcador de quê, gente? Marcador de? Lúpus. Lúpus, maravilha. E aí, gravem aí já de uma vez. Qual que é o marcador renal do lúpus? Anti-DNA dupla hélice, tá? Anti-DNA 2-alfa. Questão de prova recorrente também. ANCA, que é marcador de quê? ANCA é marcador das vasculites sistêmicas que acometem de pequenos vasos e que, como são de pequenos vasos, acometem vasos renais também, então, que acometem o rim. Crioglobulina, alguns pacientes, né, principalmente que têm hepatite C, podem evoluir com crioglobulinemia. Antimembrana basal glomerular, que é um outro anticorpo associado à doença glomerular. É, quando ele está só doença renal, a gente chama doença do anticorpo antimembrana basal glomerular. Quando esse paciente tem antimembrana basal glomerular, mas evolui não só com acometimento renal, mas com acometimento pulmonar também, tem hemopitóico, tem infiltrado pulmonar, a gente chama de síndrome de Goodpasture, tá? Então, gravem aí, cai muito também, tá? Síndrome de Goodpasture é a doença associada a um anticorpo antimembrana basal glomerular. Clinicamente, ela se apresenta como uma síndrome pulmão-rim, né? Uma doença que acomete o pulmão e o rim. E no rim ela se acomete de forma o quê? Levando a uma glomerulonefrite. Sorologias de hepatite B, C e HIV. Esse é um screening básico de doença glomerular. Quando eu começar a falar de etiologia específica, eu vou falar das doenças que consomem o complemento e das doenças que não consomem o complemento. Muito importante saber isso, tá? Sobre exames de imagem, sempre a gente vai pedir um raio-x de tórax e ultrassom renal. Ecocardiograma em paciente que a gente está suspeitando de endocardite. Endocardite pode levar a uma glomerulonefrite. Já estudaram endocardite? Estudaram em cardiologia, infectologia, em alguma disciplina? Fenômenos imunológicos é um critério menor, né, de endocardite. A gente, no início desse ano, a gente teve um paciente com endocardite que a apresentação dele inicial foi uma glomerulonefrite, tanto é que internou na nefrologia. Mas, assim, o quadro, né, o diagnóstico final desse doente foi endocardite bacteriana. Esse paciente teve até que fazer troca valvar. TC de tórax a gente pede, hoje em dia está mais difundido, né, com Covid, TC de tórax, mas a gente pede principalmente nas doenças que têm um acometimento pulmonar, do tipo granulomatose de Wegener, colangite microscópica, né, nesse cenário de síndrome nefrítica que a gente pede nesses pacientes. As complicações da síndrome nefrítica são da própria síndrome, né, edema, hipertensão, lembrar que esses pacientes, até poucos dias atrás, eles não eram hipertensos. Então, imagina uma pressão de 15, 150 por 90, 160 por 100, 180 por 110, num paciente que até dias atrás tinha 100 por 60 de pressão. Então, qual que é o cuidado? Esses pacientes com síndrome nefrítica, rapidamente progressiva, quando ficam hipertensos, têm uma tendência a fazer mais, de forma mais fácil de fazer emergência hipertensiva.
A gente tem que ficar muito ligado nisso. Seja maior propensão a fazer edema agudo de pulmão, maior propensão a fazer encefalopatia hipertensiva. E a própria, né, oligúria levando o quê? A injúria renal aguda. Muitas vezes, alguns pacientes podem precisar até de diálise no contexto de síndrome nefrítica. Tamanha disfunção renal. Aqui falando sobre as causas, né? Até já falei um pouco, adiantei para vocês. Quando um paciente tem síndrome nefrítica, eu penso nas principais causas. Então, quais são as principais causas de síndrome nefrítica? Causas pós-infecciosas, né? Então, qual que é o carro-chefe da pós-infecciosa? É a glomerulonefrite pós-estreptocócica. Ó. É o mais comum, tá? Secundário é o quê? A faringite ou o impetigo. Qual que é a cola aí da glomerulonefrite pós-estreptocócica? Normalmente o ASO é positivo e a história de infecção positiva. Outras infecções podem cursar com glomerulonefrite, aqui está a endocardite, que eu contei o caso para vocês. Abscessos também podem levar glomerulonefrite. Outras causas, nefropatia por IgA. Em jovem também, com doença glomerular, nunca esquecer de que, seja homem, seja mulher, é muito maior em mulher, 9 para 1 mais ou menos, mas existe lupus em homem, tá? Só no nosso ambulatório aqui de nefro a gente tem 2. Quando acomete homem, costuma ser um pouco mais agressivo o lupus. Então, a síndrome nefrítica tem a síndrome, mas também você tem que ver a história e ver a clínica do paciente, se sugere, né, alguma doença específica. Se tem alguns outros comemorativos de lupus, por exemplo, artrite, por exemplo, úlcera oral, por exemplo, derrame pericárdico, né, pericardite, derrame pleural. Derrame pleural cabe que é um pouco inespecífico, né, nesse contexto. Por quê? Porque a própria hipervolemia pode levar a derrame pleural. Aqui, eu vou mostrar um caso para vocês, ó, vamos ver se vocês entenderam. Há 38 anos, apresentou há cerca de 3 semanas quadro de infecção cutânea, impetigo, tendo procurado a unidade básica de saúde, sendo prescrita amoxicilina. Patrick chega hoje no pronto atendimento com hematúria, edema e hipertensão arterial. Qual que é o diagnóstico sindrômico? Fala aí para mim. Qual foi o diagnóstico sindrômico? Muito bem. Síndrome nefrítica é o diagnóstico sindrômico, né? E qual que é o principal, qual que é a etiologia principal que você vai pensar para Patrick com essa história? Pós-infecciosa. Pós-infecciosa, isso aí. É o protótipo aí da síndrome nefrítica, glomerulonefrite pós-estreptocócica por impetigo. Perfeito, nossa principal hipótese diagnóstica. Se a gente levar essa urina aqui na análise, na microscopia de fase, provavelmente o que, que a gente vai ver? Uma hematúria. Dismórfica, com a presença de quê? Muito provavelmente deve ter cilindro hemático aí. Isso aí, muito bom. Então, glomerulonefrite pós-estreptocócica. Vamos só esmiuçar a glomerulonefrite pós-estreptocócica. Uma matéria muito importante para vocês, porque isso também, né, quem vai atender pediatria, na prova de pediatria também, da residência, também cai muito sobre glomerulonefrite pós-infecciosa. Processo inflamatório agudo com perda da capacidade de filtração renal, né, gera edema, hipertensão arterial,
caracteristicamente com hematúria de origem glomerular e proteinúria não nefrótica. Na verdade, é o quê? Vocês acabaram de ler o quê? A síndrome nefrítica, né? A glomerulonefrite pós-infecciosa, né, é o protótipo da síndrome nefrítica. Ela é difusa porque ocorre por igual em todo o parênquima renal e é uma doença geralmente autolimitada. Tá? Ela é uma doença de crianças, normalmente de 2 a 12 anos, e tem um pico de 6 a 10 anos. Qual que é a moral da história? Se você, a gente tem uma criança com síndrome nefrítica, até prova o contrário, é o quê? Pós-infecciosa. Se a gente tem uma síndrome nefrítica não adolescente, já principalmente já na faixa etária adulta, olha, a gente vai pensar sim em pós-infecciosa, mas aí aumenta muito a chance de ser o quê, gente? De ser uma outra causa sem ser pós-infecciosa. Então, por exemplo, no adulto com síndrome nefrítica, no geral, a gente faz o quê? A gente tem que confirmar o diagnóstico. Como que a gente confirma o diagnóstico com certeza? Biópsia, muito bem, biópsia renal. Mas que não é o contexto na criança, né? Na criança com síndrome nefrítica, até prova o contrário, deve ser pós-estreptocócica. Etiopatogenia. Ocorre por deposição de imunocomplexos originada a partir da reação cruzada de proteínas do Streptococcus pyogenes, que é o estreptococo metemolítico do grupo A, de Lansfield. Se for piodermite, o impetigo tem um tempo de intervalo de 14 a 28 dias entre a infecção e o aparecimento da síndrome nefrítica. Isso aqui é importantíssimo de vocês gravarem. Se for uma faringoamidalite, um tempo de intervalo de 7 a 21 dias, 1 a 3 semanas. Mas percebam, no mínimo uma semana entre a infecção e o início dos sintomas da síndrome nefrítica. Por que que é importante isso? Porque é uma reação por deposição de imunocomplexo, então demora um tempo para gerar esse imunocomplexo e parar no rim e gerar síndrome nefrítica, gerar inflamação e gerar síndrome nefrítica. Isso tem implicação na prática clínica? Tem. Por quê? Se é um paciente que começou um quadro de piodermite ontem e hoje já está com hematúria, isso pode ser tudo, menos pós-infecciosa, glomerulonefrite pós-infecciosa. Não é o habitual. Tá? Nesse caso, a gente suspeita do paciente já ter uma glomerulopatia prévia que pela infecção foi exacerbada, tipo nefropatia IgA, por exemplo. Não deixem de guardar isso aqui. O quadro clínico é a síndrome nefrítica clássica. A gente costuma ver infecção estreptocócica prévia, fatores de mau prognóstico, é persistência da hipocomplementemia maior que 8 semanas e manutenção da hipertensão. Em 5% dos casos de pós-infecciosa, ela pode evoluir como rapidamente progressiva, ou seja, pode evoluir como uma síndrome nefrítica que em dias evolui com injúria renal aguda importante, podendo até mesmo levar a diálise para esse paciente, se a gente não faz nada. Então... Professor, rapidinho. Quando você diz proteinúria não nefrótica, é o quê? Que é menor que 3,5 gramas? Isso, menor que 3,5 gramas. Na criança, menor que 50 miligramas por quilo, tá? Tá bem, obrigada. Então, vamos lá. Como que é o clássico da pós-infecciosa? Eu faço biópsia na maior parte das vezes? Me respondam aí. Na maior parte das vezes, a gente, muito bem, a gente não faz biópsia. Na maior parte das vezes, a gente faz um diagnóstico
presuntivo de glomerulonefrite pós-estreptocócica. Mas para fazer, guardem isso, esse é o slide talvez da aula, tá? Mas para fazer esse diagnóstico presuntivo da glomerulonefrite pós-estreptocócica, eu tenho que falar ok para algumas coisas, para algumas afirmações. Então vamos lá, estão todas nesse slide. Ó, primeiro, eu tenho que ter um período de infecção nefrite compatível. Ou seja, pelo menos uma semana entre a infecção e o início do quadro clínico da nefrite, da hipertensão, da hematúria e tudo mais. Se tem menos que uma semana, talvez eu vou ter que biopsiar esse paciente. Tá? Tem que demonstrar um antígeno estreptocócico, ou com azo ou com anti-DNase B. Eles não têm sensibilidade de 100%. Então, assim, o ter um azo negativo não exclui 100% da presença de glomerulonefrite pós-estreptocócica. Mas o azo mais o anti-DNase B, os dois juntos, têm uma sensibilidade para infecção estreptocócica em torno de 90%. É mais importante a gente pedir os dois, principalmente quando é lesão de pele, em que a sensibilidade do azo é mais baixa do que quando é faringoamidalite. Quando é pele, o azo é positivo apenas aí em torno de 50%. Então, o anti-DNase B em uns 70%, 80%. Então, os dois juntos acabam dando aí uma acurácia, aí, uma sensibilidade conjugada aí em torno de 90%. Tá? Vou ter que demonstrar um antígeno estreptocócico. Queda do complemento sérico da fração C3, C4 normal e CH50 baixo. Por quê? CH50 é o complemento total. Então, baixou o C3, vai baixar CH50. C4 tem que estar normal e o C3 baixo. Por quê? O C3 é a via alternativa do complemento, C4 é a via clássica. Caracteristicamente, pós-estreptocócica ativa a via alternativa do complemento, por isso que C3 é baixo. Ah, professor, e se o C3 estiver normal, C4 normal, e o paciente teve infecção estreptocócica e está tudo parecendo uma síndrome nefrítica, tem que fazer biópsia? Tem. Se não tiver tudo descrito aqui, tudo igualzinho aqui, tem que fazer biópsia. O que eu estou contando aqui para vocês é a história natural da glomerulonefrite pós-estreptocócica. Ela tem que ocorrer direitinho. Se não ocorrer, tem que fazer biópsia nessa criança. Terceiro, tem que ter a tríade clássica, né? Hipertensão, edema e hematúria glomerular, a síndrome nefrítica. Tá certo? Falhou em cumprir alguns desses, qualquer um desses daqui, eu tenho que pensar em fazer biópsia. Só um outro adendo, tá? Azo positivo não quer dizer, não bate o martelo que é uma glomerulonefrite pós-infecciosa, tá? Eu preciso dela para no conjunto fazer o diagnóstico, mas ela sozinha não bate o martelo. O azo positivo só me fala uma coisa, esse paciente teve contato com estreptococcus. Mas tem paciente que tem contato com estreptococcus e é assintomático, né? Mas tem um azo positivo. Aqui está a via alternativa do complemento, que eu vou pedir na prova, né? Só que não é só para vocês saberem, que é o glomerulonefrite pós-estreptocócica ativa a via alternativa que consome o quê? Basicamente C3. Por isso que C3 abaixa na pós-estreptocócica. Eu já falei para vocês que normalmente a gente não faz biópsia nos pacientes com pós-infecciosa, só se alguma coisa saiu da história natural. Mas se por acaso a gente for fazer biópsia, né, teve aí uma suspeita de não ser pós-estreptocócica, mas aí a gente fez a biópsia renal, mas aí na biópsia deu que era pós-infecciosa, o que, que vai vir na biópsia? Como é a biópsia desse paciente? Esse paciente tem na biópsia uma glomerulonefrite proliferativa difusa, ou seja, tem uma glomerulonefrite mais de 50% dos glomérulos, e que ela mostra uma hipercelularidade, tem muita célula, tá vendo esse glomérulo?
Um glomérulo normal, acho que a Ana Paula mostrou para vocês, é cheio de fenestra. Vocês veem o lumen, né, do capilar glomerular. Aqui está tudo infiltrado de célula. Ó. Então, tem hipercelularidade mesangial e endotelial na maior parte dos glomérulos. Tá? Olhando isso daqui, dá para notar por que, que diminuiu a filtração glomerular. Né? Né? Tudo entupido ali, né? Não vai filtrar nada. A imunofluorescência tem depósitos granulares de imunoglobulina, né, de IgG e de C3, fração C3 do complemento. E se for fazer microscopia eletrônica, ocorre a presença de nódulos subepiteliais eletrondensos, chamados de corcovas, rampos ou gibas. Está em prova de residência isso aqui, tá? Tá isso daí. Então, biópsia renal é para todo caso de suspeita de GNPE? A gente já vem discutindo que o quê? Que não. Não é para todos os casos. Quando que a gente vai pensar em fazer biópsia? Quando o paciente está oligúrico já mais que uma semana, quando o complemento não abaixa depois de 2 meses, 8 semanas, quando a proteinúria é nefrótica, quando tem evidência de doença sistêmica, por exemplo, o paciente está com uma síndrome nefrítica, tem aso positivo, mas ele tem o quê? Lúpus. Lúpus, então tem que fazer biópsia. Evidência de rapidamente progressiva é uma doença que não está autolimitada. A creatinina, semana passada era 1,5, hoje já, ontem já era 2, hoje já está 2,8. O paciente não está urinando nada, esse paciente talvez mereça biópsia, está evoluindo com rapidamente progressiva. A gente não pode errar o diagnóstico. Já tem que, na verdade, até começar a tratar. Um paciente que persiste a hipertensão após a resolução do quadro e história familiar de nefropatia. Você tem que decorar isso tudo? Não, guarde assim, ó. Tudo que foge da história natural normal da pós-estreptocócica, eu tenho que pensar em fazer biópsia. Diagnóstico diferencial, né, frente a uma síndrome nefrítica. House, né? Não sei se vocês ainda veem House, né? O House sempre falava que nunca era lúpus. Tratamento. Não vai na dele não, tá? Lúpus está no nosso dia a dia de doença glomerular e síndrome nefrítica, que ele encontrava uns diagnósticos mais raros que lúpus. Restrição hidrossalina, se o paciente está hipervolêmico, diurético de alça, mas muitas vezes não vai fazer tanto efeito. Diálise, se necessário. Tratar a hipertensão desse paciente com antipertensivo. Antibiótico. Não muda o curso natural da nefrite, mas visa eliminar da orofaringe as bactérias causadoras. Então, a gente dá antibiótico para tratar o impetigo, a amidalite? Dá. Mas se, por exemplo, é um paciente que há 2 semanas atrás teve uma amidalite, tratou já com amoxicilina clavulanar. E agora chega com síndrome nefrítica. Você precisa dar antibiótico para ele? Não, porque ele já tratou a infecção. Tá? Ele não está mais com infecção, ele está agora com o quê? Com uma inflamação no glomérulo, mas isso foi secundário à formação desses imunocomplexos. Profilaxia não é feita igual na febre reumática, porque não previne contra novos episódios. Tá? Então, vamos ver se vocês entenderam. Então, uma paciente de 7 anos chegou para um atendimento do hospital universitário com dor de garganta 3 dias. Mãe relata que já fez consulta com o pediatra 2 dias, sendo medicado com bezetacil. Refere persistência dos sintomas e essa manhã apresentou urina de cor avermelhada. Tem um aso de 600, hemoglobina 2 cruzes, hemácias incontáveis, cilindros hemáticos. Provável diagnóstico, qual que é, gente? A, B, C ou D? Tem cilindros hemáticos, tem hematúria glomerular. Ah, glomerulonefrite pós-estreptocócica?
Aí, perguntando, tem tempo menor que uma semana. Perfeito. Então, gente, a resposta dessa questão, isso também acontece na vida, tá? Ó, doença de Berger, nefropatia por IgA. Por quê? Só porque não tem uma semana? Só porque não tem uma semana. Glomerulonefrite pós-estreptocócica, você vai encontrar pelo menos uma semana entre o quê? Entre a infecção e o início dos sintomas, tá? Ah, mas o ASO não veio positivo? Veio positivo, isso só significa uma coisa. Essa paciente teve infecção estreptocócica, mas não quer dizer que ela fez uma glomerulonefrite pós-estreptocócica. Ah, mas na prova é muito caprichoso pedir isso. Sabe por que que não é tão caprichoso pedir isso? Porque na vida é assim. Então, essa paciente, a gente teria que suspeitar que não é pós-estreptocócica, e, de repente, até mesmo pensar em uma biópsia renal para essa menina para fazer o diagnóstico de certeza da glomerulopatia dela. Falando um pouco sobre nefropatia por IgA, é a nefropatia por deposição de cadeia anômala de IgA no mesângio. Ela, na maioria das vezes, é idiopática. A grande maioria é idiopática, é primária. Vem porque vem, tá? Porque tá. É uma doença que começou no glomérulo. Mas existem causas que podem levar à nefropatia por IgA, de forma secundária. Teve uma doença que levou a ter nefropatia por IgA. Então, quais são elas? Cirrose hepática, doença celíaca, HIV e paraneoplasia. Algumas outras paraneoplasias. Causa mais comum de hematúria glomerular isolada. Ela tem um curso assim variável. 40% dos pacientes, eles têm ao longo da vida hematúria macroscópica acompanhando uma infecção ou esforço físico, estresse e tudo mais. E não perde função renal ao longo do tempo. Fica relativamente estável, não entra para diálise por causa da nefropatia por IgA. 40% tem hematúria microscópica e proteinúria mantida, tá? Alguns deles podem, ao longo do tempo, piorar a função renal. 10% síndrome nefrítica clássica, e os outros 10% podem evoluir como síndrome nefrótica ou rapidamente progressiva. Para vocês terem uma ideia de como que a apresentação de nefropatia por IgA é altamente variável. Benigna, benigna eu não posso falar que é. Por quê? Se eu tenho um paciente meu que faz diálise por nefropatia por IgA, como que eu vou falar que isso é uma doença benigna? Né? Mas entre nefropatia por IgA e uma outra etiologia, por exemplo, GESP. GESP, por exemplo, costuma levar muito mais piora de função renal do que nefropatia por IgA. O complemento sérico na nefropatia por IgA, caracteristicamente, é o quê? Normal. Tá? Mas uma parcela de pacientes, ao longo de muitos anos, podem evoluir para doença renal crônica terminal. Tratamento da nefropatia por IgA. Medidas gerais de controle de pressão, né, de renoproteção, de IE, se tiver hipertensão, IE ou BRA, né, tratar dislipidemia, né, a ingesta com pouco sódio, tudo isso é importante, mas para pacientes que têm uma proteinúria mantida maior que 1 grama, é sugerido aí uma terapia imunossupressora, aí, principalmente com corticoide. Tá? Existem vários esquemas, né? Que aqui não seria aí muito específico falar para vocês os esquemas aí de nefropatia por IgA. Bom, paciente de 10 anos é encaminhado a ambulatório de nefrologia devido sangue na urina. Assintomático. EAS com hemoglobina e hemácias. Foi feita microscopia de fase e evidenciou presença de hemácia dismórfica e cilindro hemático. Essa historinha aí de hematúria glomerular e mais nada, hematúria glomerular e mais nenhum sintoma, eu tenho
alguns diagnósticos diferenciais. É o que eu chamo de hematúria glomerular assintomática. Primeiro, eu já falei para vocês, né? Nefropatia por IgA pode evoluir assim. E tem outros dois diagnósticos importantes. Doença da membrana fina, que é basicamente ter o paciente que tem uma membrana basal fina mesmo. A microscopia óptica e imunofluorescência desse paciente é normal, mas a microscopia eletrônica mostra a redução da espessura da membrana basal. E síndrome de Alport, que é associada à síndrome de Alport, cai muito em residência também. É uma paciente com hematúria glomerular que pode evoluir com surdez neurosensorial e anormalidades visuais, anormalidades oftalmológicas, né? E até alterações na retina. Uma clássica são essas famosas aí, retinal flex. Então, são as três doenças que costumam se apresentar com hematúria glomerular assintomática. Alguma dúvida até aqui, gente? Posso prosseguir? A aula de hoje, realmente, as aulas, né, são um pouco mais, são conteúdos, de certa forma, densos, né, que eu falo várias etiologias dentro desse diagnóstico sindrômico. Como a gente teve aquela semana que ia ter aula, né, no cronograma, tinha, acho que teve uma semana que não teve, né, acabou que o conteúdo ficou apertado. Essa parte da cadeia alfa 5, então, aqui, ó. Tanto na membrana basal fina quanto na síndrome de Alport, eu coloquei aqui o defeito que é. Na membrana fina, é o defeito da cadeia alfa 4 do colágeno tipo 4. E na Alport, é defeito da cadeia alfa 5, né, desse mesmo colágeno do tipo 4. Por que que eu coloquei aqui? Eu não vou te cobrar isso na prova de residência, mas eu já vi na prova de nefro, mas eu já vi prova de residência cobrando assim, é uma questão altamente conceitual, acho que não mede nada, mas eu já vi. Então eu coloquei aqui para vocês, vai que na hora dá um déjà vu aí, né, na hora aí que estiver fazendo a prova, caiu lá, defeito da membrana basal fina, defeito da cadeia alfa 4, colágeno tipo 4, Alport. Cadeia alfa 5 do colágeno tipo 4, enfim. É, acho que é para isso que serve esse conhecimento, né? Para acertar a questão de residência que não cobra, né, de verdadeiramente conteúdo de vocês. Alguma dúvida? Esse tema de hoje, gente, então, glomerulopatia, esses dois temas são muito importantes, né? Mas doença glomerular em especial, assim, como eu falei para vocês, na nossa prática também não é o arroz com feijão, não é o dia a dia, mas na prova que vocês vão fazer daqui a 2 anos de residência é o dia a dia. Assim, é raro uma prova de residência que não cai uma doença glomerular, tá certo? Então, eu tenho que falar aqui rapidamente sobre dois outros grupos de doença glomerular, mas eu vou fazer um apanhado aqui para vocês. O que que vocês têm que saber mesmo desse grupo de doenças? Vamos lá. Glomerulonefrite rapidamente progressiva. O que que são glomerulonefrites rapidamente progressivas? São glomerulonefrites que evoluem com piora rápida de função renal, em dias a semanas. Alguém pode me perguntar o que é piora rápida de função renal? É dobrar a creatinina? É diminuir tanto a filtração glomerular? Enfim, eu não sei te dizer por quê. Porque a literatura não traz até hoje, por definição, o que é com certeza piora rápida de função renal em dias a semanas, tá? Quando fala de rapidamente progressivo. Na prática clínica, eu vou mostrar, falar para vocês, é mais ou menos assim, é aquela coisa assim, de paciente, você encontra o exame dele, tinha 1 de creatinina, no normal, um mês atrás,
Aí, há 2 semanas atrás, ele foi parar num pronto-socorro com 1,5 de creatinina, conseguindo transferir para o seu serviço, que é referência de nefro, hoje já tem 3 de creatinina, ou você internou o paciente ontem com 2, hoje já é 3, amanhã já é 3,5, se você não fez nada, depois da manhã está em diálise. Isso é uma glomerulonefrite rapidamente progressiva. Tá? É piora rápida da função renal. Não fica estacionado, né, a função renal. E o paciente progressivamente vai piorando se você não faz uma intervenção. É uma emergência, uma urgência médica, glomerulonefrite rapidamente progressiva. Todo ano a gente pega uma, tá? É uma, duas, três. Então, assim, é importante vocês terem um conhecimento disso também, né? Pode parar no pronto-socorro de vocês. Quais são as principais etiologias que evoluem com rapidamente progressivo? As principais etiologias que evoluem dessa forma são as vasculites sistêmicas que acometem o rim. Então, qual que é o marcador mesmo das vasculites sistêmicas que a gente já falou na aula de hoje? ANCA. ANCA. A gente teve uma paciente mês passado, né? Esse mês passado foi muito rico aqui na nefro, né? A gente fez diagnóstico de uma vasculite ANCA positiva, de um acometimento de Sjögren pulmonar, um quadro intersticial, teve um paciente com um acometimento de uma glomerulonefrite leve, né? Mas com quadro de esplenomegalia, vocês ficaram sabendo desse caso? Esplenomegalia importante, diépata de esplenomegalia e pancitopenia. Esse paciente a gente acabou fechando o diagnóstico de leishmaniose visceral, já ouviu falar? Ah, o Thiago comentou essa semana na aula de hemato. É, então, aqui em Vassouras, hein? Aqui em Vassouras, paciente de Itacarosi. Tá? É, mais o quê? Teve artrite séptica pra caramba, enfim. Mas voltando aqui, voltando nas glomerulonefrites rapidamente progressivas. As vasculites sistêmicas que acometem o rim. Qual que é o marcador? É o ANCA. O que é o ANCA? É o anticitoplasma de neutrófilos. Esse é o ANCA. Tá? Quais são as vasculites sistêmicas que acometem o rim? São 3, guardem aí. Tá? Anote aí, ó. Poliangeite com granulomatose, antigamente chamada de granulomatose de Wegener. O Wegener está sendo tirado desse nome porque começou-se a ver que ele tinha ligação com o nazismo. Então, uma tendência cada vez maior de vocês não encontrarem mais chamando granulomatose de Wegener, sendo chamado de poliangeite com granulomatose. Como que é a manifestação do Wegener? É um paciente que vai piorando função renal e tem uma síndrome nefrítica, hematúria, proteinúria subnefrótica, aquela creatinina que vai indo 1,5, 2, 2,5, 3, e que tem acometimento pulmonar, você faz um raio-x ou uma TC, tem vários infiltrados, tem algumas áreas, talvez até de cavitação no pulmão, às vezes confunde até num primeiro momento com tuberculose. E outro dado que sugere muito, o paciente tem acometimento de via aérea superior. Então, dado, às vezes, o paciente começa a falar isso. Sinusite de repetição. Então, dava aí, o paciente com glomerulonefrite, com sinusite de repetição, lembrar de granulomatose de Wegener. Qual que é o marcador clássico? Padrão ANCA. Qual ANCA? C-ANCA. Tá? Tem 2 padrões. C-ANCA, que é o citoplasmático, e o P-ANCA, que é o perinuclear. O padrão C-ANCA citoplasmático, ela é direcionada contra uma proteína do neutrófilo chamado de proteinase 3. Proteinase 3. Vocês podem encontrar numa resposta assim, antiproteinase 3. Isso é, leia-se para vocês, C-ANCA. Tá? É, outra causa, então falei de Wegener. Segunda causa, poliangeite microscópica. É uma vasculite também que acomete o rim, acomete o pulmão. É, então, ligado ao P-ANCA, padrão perinuclear, P-ANCA. Ele tem direcionado, ele é um antimieloperoxidase. Tá? Então, na resposta da prova pode estar assim, antimieloperoxidase também quer dizer que ele tem um padrão P-ANCA. Então, ó, já falei de granulomatose de Wegener,
poliangiite microscópica. A clínica é, é a clínica no rim, no pulmão, sem via aérea. Isso é a PAM microscópica. E o terceiro é a síndrome de Churg-Strauss. De ouvir falar de síndrome de Churg-Strauss? Isso não ocorre só no House, não, tá? No DOC, no House. Já viram o DOC? DOC é legalzinho também, hein? Tá lá na Prime Video. O que é o Churg-Strauss? Ah, o Vitor aqui está perguntando poliangeite. A poliangeite microscópica, que chama, tá? Oi? E agora, voltando a falar de síndrome de Churg-Strauss. Churg-Strauss é uma vasculite sistêmica que acomete da mesma forma, essas outras duas anteriores, acomete o pulmão e o rim. Então, o paciente vai ter hemopitóico também, vai ter infiltrado pulmonar e vai ter uma glomerulonefrite. Tá? Deixa eu escrever aqui, ó. Churg-Strauss. Churg-Strauss. Tá? Então, também vai ter glomerulonefrite, também vai ter acometimento pulmonar, mas o que chama mais atenção nesse paciente é que ele tem um componente eosinofílico importante e asma. Então, às vezes, esse paciente ele vai falar primeiro que tem asma antes de saber que ele tem vasculite. Tá? Esse paciente sibila, tem broncoespasmo, vai ver o hemograma dele, tem eosinofilia importante, 10%, 15%, 20% de eosinófilo. Tá? Qual que é o marcador dele? É um ANCA também, também padrão P-ANCA. Tá? O P-ANCA, tá? Então, é do Churg-Strauss e da poliangeite microscópica. Se tem eosinofilia, deve ser Churg-Strauss. Se não tem, deve ser poliangeite microscópica. Certo? Então, as vasculites evoluem muito frequentemente como forma rapidamente progressiva. O antimembrana basal glomerular também. Então, já falei para vocês que o antimembrana basal glomerular pode ser antimembrana basal glomerular restrita ao rim ou antimembrana basal glomerular com acometimento pulmonar. Quando é com acometimento pulmonar, qual é o nome da síndrome? Síndrome de Goodpasture. Então, é pulmão, rim, anti-MBG. Um resumão para vocês. Síndrome de Goodpasture, pulmão, rim, anti-MBG. Tá certo? Antimembrana basal glomerular. Eu já falei dois. E tem mais um terceiro. Todas as outras que evoluem com síndrome nefrítica, em pequena percentagem, percentual, também pode evoluir como rapidamente progressiva. A própria pós-estreptocócica, a própria pós-infecciosa, por exemplo, pós-endocardite, esse paciente que eu falei para vocês de endocardite, a gente até chegou a pulsar com corticoide esse paciente, porque a abertura do quadro dele foi como rapidamente progressiva. E depois só que a gente foi ver que ele tinha, na verdade, endocardite. Tá? Lupus, por exemplo, também pode evoluir com rapidamente progressivo. Tá? Esses são as glomerulonefrites rapidamente progressivas. Foi? Posso passar por outro grupo importante que vocês têm que saber? Outro grupo de doença, outra doença, na verdade, que vocês têm que saber, evolui com muita frequência com glomerulopatia, é lúpus, tá? Vocês devem ter estudado lúpus em reumato, né? Visto aí que mudaram aí os critérios diagnósticos do lúpus. Né, lúpus agora aquele critério aditivo, né, fã obrigatório, mas somando aqueles critérios lá. Mas, enfim, um critério que é forte no lúpus é o quê? A doença renal do lúpus. E a principal forma de acometimento renal do lúpus é doença glomerular. E aí a gente tem como classificar a doença glomerular do lúpus em classe 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Tem que saber todos? De certa forma, sim. Mas vamos lá, vou ensinar para vocês de uma forma fácil. O que, que cada vez mais eu vejo perguntar em prova de residência? E não é prova específica para quem fez clínica, não. É prova de R1, tá? Cada vez mais, se vocês perceberem, as provas de residência estão mais rebuscadas. Antes, eles perguntavam assim, qual que é o mais comum, tudo mais.
Agora, a pergunta que eles fazem é o seguinte: eles te dão um caso clínico, uma situação clínica de um paciente com lúpus e com acometimento renal, e eles perguntam assim, baseado nessa história clínica, qual é o mais provável da gente encontrar na biópsia renal? Ou seja, você tem que saber não só o mais comum, você tem que saber como que cada manifestação, qual classe do lúpus manifesta de que forma. Tá? Então, uma coisa que antes era do especialista nefrologista, agora virou para o clínico e mais que para o clínico, né? Para vocês que estão fazendo prova. Mas vamos lá, vou ensinar para vocês de forma fácil, que vocês não vão esquecer mais. Até lá na frente, quando vocês estiverem estudando para a residência, volta aí nesse macete que eu vou falar para vocês. Então, vamos lá. Classe 1, mesangial mínima. Tem mínima deposição no mesângio do glomérulo, um pouquinho. Então, como assim o lúpus tem, nessa classe 1, tem pouca deposição, qual que é a clínica desse paciente? Nada. Esse paciente é um lúpus que não tem nada no EAS, não tem nada na creatinina, é normal. Função renal normal, EAS pobre. Ah, mas por que é tipo 1, mesangial mínima? Porque todo paciente com lúpus, se for biopsiado, no mínimo um imunocomplexozinho lá no mesangio vai ter. Tá? Então, assim, não existe mais a gente falar rim do lúpus, rim normal, né? Classificação de glomerulopatia do lúpus normal. Só que isso se faz na prática clínica, o lúpus não tem nada, quer sair biopsiando todo mundo? Não, não faz, né? Isso a gente sabe baseado por estudo. Então, classe 1, tem graça cair na prova de residência de vocês? De falar que provavelmente não vai cair. Nunca vi questão classe 1 nesse sentido. Classe 2, mesangial proliferativa. Começa a ter inflamação, aumento de celularidade no mesangio. E aí, qual que é a clínica desse paciente com lúpus com mesangial proliferativa, que é o tipo 2, classe 2 do lúpus? Proteinúria e hematúria assintomática. É aquela manifestação glomerular com função renal normal. Aí o paciente tem lá seus 600 miligramas de proteinúria, uma hematúria lá de 20 por campo, enfim, mais a creatinina normal, tranquilo. Nem hipertensão o paciente tem. Tá? Mesangial proliferativa, 2. Falar que, ó, raramente vai cair na prova de vocês também. Classe 3 e classe 4, aí sim, é o que mais cai na prova de vocês. Inclusive, na nossa prova de nefro, que cai com uma certa frequência. Tá? Proliferativa focal é a classe 3, proliferativa difusa é a classe 4. A única diferença histopatológica de um e de outro é o número de glomérulos acometidos. Então, precisa da biópsia para saber se é classe 3 ou 4. Se for menor que 50% dos glomérulos acometidos, é classe 3, proliferativa focal. Se tiver mais que 50% dos glomérulos acometidos, é classe 4, proliferativa difusa, tá certo? Qual que é a clínica do tipo 3 e do tipo 4? A clínica é o tipo 3, uma síndrome nefrítica. É a minha aula de síndrome nefrítica, grava assim. Então, o paciente tem o quê? Uma piora de função renal, tem hipertensão, costuma ter oligúria, tem hematúria, glomerular, né? A tipo 4, qual que é a clínica? A clínica é uma rapidamente progressiva. É aquele paciente que vai... É uma síndrome nefrítica que vai piorando a função renal muito rápido. O paciente vai ficando grave. Muito grave. É a tipo 4. Aquela creatinina que era um mês passado, já está 3. Hematúria presente, proteinúria já, umas 3, 4 gramas de proteinúria. E nesse paciente pode ter uma síndrome nefrótica, mais nefrítica no mesmo paciente. Enfim, um quadro catastrófico. A classe 4 é tida como a biópsia mais comum do lúpus. Então, se vier a pergunta assim para vocês, eu já vi muita questão de prova assim. Qual é a classe mais frequentemente encontrada na biópsia renal em paciente com lúpus? Classe 4. Ou seja, dos pacientes que a gente indica, que a gente leva para a biópsia, o mais comum é encontrar classe 4.
Não quer dizer que todo mundo que tem lúpus, a maioria que tem lúpus vai ter 4, mas é dos pacientes que a gente leva para biópsia. Tá? Se a gente levasse todos os pacientes do universo que tem lúpus, obviamente, né, classe 1 ia ser o mais comum, mas a gente não indica biópsia para todo mundo. Tá? Classe 5. Classe 5 é a membranosa do lúpus. O que, que vocês vão guardar? Como que é a apresentação clínica da classe 5? É síndrome nefrótica. É ter muita proteinúria e pouca disfunção renal. A creatinina do indivíduo é 1,2 de creatinina, mas tem 3, 4, 5, 6, 7, 8 gramas de proteinúria. Já a classe 3 e 4 tem proteinúria e tem disfunção renal, mas é muito mais disfunção renal do que proteinúria. Estão entendendo? E a classe 6 é aquele paciente que já tem um rim crônico, rim esclerosante do lúpus, que já é uma doença renal crônica, já está já avançado, classe 5, por exemplo, secundário, né, há muitos anos aí de acometimento, ou poucos também, né, da doença do lúpus, tá? Gravaram alguma dúvida sobre nefrite lúpica? Deu para entender? Conseguiram anotar? A pessoa pode repetir a parte que você fala da classe 4 com a biópsia? Por favor. Então, ó, classe 4, biópsia renal no lúpus. Dos pacientes que a gente indica biópsia, a classe mais encontrada, por exemplo, a gente indicou biópsia para, sei lá, esses 10 pacientes com lúpus, a gente indicou biópsia, tá certo? A maior parte provavelmente vai vir com classe 4. Por estatística, a classe 4 é a mais encontrada em biópsia de paciente lúpus. Tá bom, entendi. Obrigada. Entendeu? Só que é o seguinte, eu quero te explicar que é o mais encontrado porque a gente não biopsia todo o pool de lúpus, entendeu? Se a gente fosse ali quase um round six, né? Pegasse assim todos os pacientes do ambulatório que tem lúpus e sair biopsiando todo mundo, a maioria vai ser o quê? Provavelmente 1 e 2, né? Mas é porque não existe essa indicação universal de biópsia renal no lúpus, entendeu? Só se... Quando que é indicado biópsia no lúpus? Quando o paciente começa a ter proteinúria importante, aí varia aí de 500 a 1 grama, de acordo com a literatura, ou piora de função renal. Aí a gente indica meter a agulha no lúpus, tá? Eu brinco, né, com os reumatos, né, sempre tem uma rixinha assim, saudável, né? De néfro com reumato e não sei o quê. Né, reumato, eu brinco que se der uma tossida, se der meia cruz de proteinúria, que é uma biópsia renal, né? Aí eu falo, também não são eles que metem a agulha, né, no órgão que recebe 25% do débito cardíaco, né? Eu também ia querer. Pra dar uma alfinetadinha aí. Mas é importante, sim. Quando tem indicação, não tem onde correr, né? É o ideal ter a biópsia para a gente saber direitinho o que a gente está lidando. É diagnóstico, prognóstico e manejo terapêutico ter uma biópsia renal no lúpus. Tem outra pergunta aqui, classe 6, como que é essa classe 6? Classe 6 é o seguinte, a via final de toda doença renal, seja glomerular ou não glomerular, seja nefropatia diabética, nefroesclerose hipertensiva, lúpus, GESF, é o rim ficar fibrosado, né? Então, essa classe 6 é aquele rim do lúpus, é o paciente com nefrite lúpica que o rim já é muito crônico, entendeu? É isso. O que tem graça de cair na prova de vocês de nefrite lúpica é classe 3 e 4 e a classe 5, né? É o que tem mais graça de cair. Mais probabilidade, né? Foi? Tranquilo? Foi? Bom, esperem aí então que eu vou fazer a chamada aí de vocês, hein?
Primeiro. São as duas turmas aí, né? Não é isso? Sim, professor. Sim. Sim. Isso. Ó, vou começar a fazer a chamada, prestem atenção, tá? Vou começar pela turma A e é uma ordem alfabética, tá certo? Posso ir? Aí, conforme eu vou falando aqui, vão colocando aí no chat, tá? Ana Beatriz. Presente. Vai colocando aí seu nome aí no chat, tá? Ana Carolina Rodrigues. Presente, professor, mas eu acho que vai faltar a outra Ana Carolina. Tá. Breno Barreto. Ah, tem a outra Ana Carolina aqui para eu chamar, que não está na minha lista? É tem isso? Duas. É a Ana Carolina Delecroze de Souza e depois é a Ana Carolina Rodrigues Gonçalves. Da turma? Isso. Então, a outra Ana Carolina está aí? Não? Então, vamos lá. Breno Barreto. Breno Barreto, não? Bruno da Silva Bulos. Presente, professor. Boa tarde. Boa tarde. Bruno de Oliveira. Presente, professor. Carlos Felipe. Presente. Felipe de Souza. Presente, professor. Tá aqui. Fernanda de Almeida. Presente. Fernanda Pereira. Presente. Fernanda Souto. Presente. Gabriel Moraes. Presente. Guilherme Cofal. Presente. Elvésio. Presente. Hércules. Presente, professor. Isabela. Presente. Geraldi, né? Isabela Rodrigues. Isso. Presente. Jerônimo. Presente. João Henrique. Pulac. Não? João Paulo. Presente, professor. João Roberto. Roberto, não. Júlia. Ô, professor. Oi. É João Henrique Kula que está aqui presente. João Henrique Kula que está presente. Roberto, professor, Costa. Ana Carolina. Ana Carolina também está aqui, meu áudio não saiu. A outra Ana Carolina, né? Coloca, coloca no... Você é Ana Carolina que a gente não tem aqui nessa lista, né? Isso. Coloca no chat. Tá? E coloca na frente, sim. Não está na lista. Tá, joia, professor. Ah, obrigada. Obrigado. Júlia Motte. Presente. Laísa. Presente, professor. Laura. Laura, não? Leonardo. Presente, professor. Leonardo Marassi. Presente, professor. Letícia. Presente. Letícia Maria. Oi, professor, presente. Luana. Luana Angel. Não. Lucas Andrade. Presente, professor. Lucas Garcia. Presente. Luiz Ricardo. Presente, professor. Marcela. Presente. Maria Eduarda. Presente. Maria... Professor, o senhor não me chamou também, não estou na lista. Qual o nome? É Luiz Albuquerque, nunca está na lista. Nunca está na lista. Coloca aí também. Eu vou passar para a professora hoje. Vocês duas não estão na lista. Tá, joia. Tá? Coloque sim na frente também. Não estou na lista. Maria Eduarda. Ferreira Felga Moraes. Oi, professor. Presente.
Boa tarde. Maria Boa tarde. Maria Luísa Vieira. Presente. Mariana de Oliveira. Presente. Mariana Marcotti. Presente, professor. Paula de Souza. Presente, professor. Pedro Henrique. É o Duarte, professor? Isso, Duarte. Presente. Pedro Henrique Roalho. Presente. Thaís Reston. Presente. Vitor Baltazar. Presente, professor. Vitor de Souza Pena. Presente, professor. Wendy. Presente. Yara. Presente. Ives. Presente. Turma B agora, Aline de Jesus. Professor, só um pé, a internet está meio ruim da turma A, é João Roberto Costa dos Reis. João Roberto? Calma aí, isso. Aqui. Espero o finalzinho para não atrapalhar. Beleza, serei aqui já. Obrigado. Aline de Jesus. Presente, professor. Aline Rodrigues. Presente, professor. Boa tarde. Boa tarde, Ana Carolina. Presente, professor. Bernardo. Presente. Bianca. Presente, professor. Kaique. Boa tarde, professor. Presente. Camila Abreu. Presente. Cassandra. Cassandra, não? Clara. Presente, professor. Débora. Presente. Assistindo aula mesmo, Débora? Tô sim. Débora Batista de Carvalho. Presente, professor. Boa tarde. É. Boa tarde. Derek. Presente, professor. Eduarda. Presente, professor. Felipe. Felipe Gomes, não? Felipe Portes. Também não? Gabriel Carneiro. Presente. Gabriel Carneiro, presente. Guilherme Dantas. Presente, professor, presente. Tem outro Gabriel também. Ah, é, tem o Gabriel De Lucas, tá aqui, tá certo. Isso, eu. Aí, né? Guilherme Dantas. Estou aqui. Presente, Guilherme Dantas. Isabelle Félix. Presente, professor. Ismaila. Presente, professor. Isabela. Presente. João Pedro. Presente. João Pedro Inocêncio. Presente. Júlia Alonso. Presente. Lara Sampaio. Presente. Larissa Silvestre. Larissa Silvestre. Não? Letícia Tristão. Boa tarde, professor. Presente. Quem? Letícia? Isso, presente. Maria Tereza. Presente, professor. Mariana. Presente. Matheus. Presente, professor. E, professor, o Felipe mandou ali que está sem microfone. Tá, qual Felipe? Se você quiser chamar ele. Felipe Gomes Almeida Viana. Tá. Quem responder aí no chat, aí, por favor, me ajudem aí, tá? Não está respondendo, não está sem microfone. Não, professor, eu também não respondi, mas é porque eu saí e fui para outra sala, achando que continua lá. Fala o nome aí, meu chat, filho. Escuta lá. Eu sou o Felipe Portes. Felipe Portes.
Professor, a Cassandra também está sem microfone. Cassandra Mendes. Cassandra Mendes. Vamos lá, esse é milagre da multiplicação, gente. Mayra. Presente. Michele. Presente. Murilo. Murilo. Murilo Poncione. Não. Pedro Henrique. Professor, meu computador travou aqui, eu estou presente. Ponce, tá aí? Tá. Murilo, isso. Valeu. Ponce, eu chamo... É seu irmão? Não. É, meu irmão, meu irmão. Bom, é. Pedro Henrique Marol. Pedro Henrique, não? Pedro Henrique Pinto. Presente. Felipe. Presente. Rafaela. Presente, professor. Boa tarde. Rayane. Presente. Juan. Presente. Sérgio Luciano. Presente. Silvério. Presente. Tarsila. Presente. Caramba, a turma de vocês é quase média de 100 mesmo, né? Thaísa de Lima. Presente, professor. Thales. Presente. Thiago Veiga. Presente. Vitor Lucas. Presente, professor. Vitória Xavier. Não? É de vocês que é a 100? É 100, né? Vanessa. Presente, professor. Pronto. Professor, vai ter outra aula? Ou vai acabou? Ter outra aula. Aí tem que entrar no outro link ou é aqui mesmo? Não, pode ser aqui mesmo. Os alunos são vocês mesmos. Então, assim... Professor, eu não sei se deu para ouvir meu nome. Professor, não sei se deu para ouvir meu nome, Letícia, da turma da B. Deixa eu abrir aqui de novo. Vocês querem adiantar? Ah, e por mim, isso é uma boa, professor. Não sei se os outros... Professor, se o senhor puder adiantar... Então, a outra aula é 4h30. É 15 para as 4. Ah, professor, mas se o senhor quiser começar agora, adianta para a gente, adianta para você também, professor. Não, mas assim, eu também tenho que... A minha voz também tem que dar um descanso. Estou falando quase... O senhor quer dar um tempinho, professor? Não, quer dar um 15 tempinho, minutinhos. 10 minutos, 15. 15 minutos aí para eu tomar uma água aqui. Então tá, professor. É de acordo de todo mundo começar 16. É interessante também que é uma aula extensa. É injúria renal aguda, né? Como teve aquela segunda que ficou sem aula, né? Então ficou muito espremido o conteúdo para vocês. Vou colocar lá no grupo que vai começar então a aula 16 horas, professor. Pode ser? Se todos estiverem de acordo, sim. Tá. Eu vou colocar lá, então. Aí o representante coloca no grupo lá, naquele grupo que a gente tem junto? Então, Pedro, bota lá no grupo. Tá? Aí, tá bom, pode deixar. De acordo? Beleza, eu começo. Ô, professor. A Luana também pediu para avisar que ela está sem microfone. Isso que eu ia falar. Tá. E a Laura também, professora, elas são da turma da A. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou fechar o link e vou abrir de novo, tá? Porque senão ele grava como um vídeo só para o YouTube ficar ruim para vocês, né? Ser uma aula só, né? É, melhor. Aí, se eu fechar agora, vira dois links diferentes. Ô, professor, o Pedro Henrique Orel teve um problema de saúde, ele está no hospital. Eita. Só para avisar. Tá. Então, a princípio, daqui a 10, 15 minutinhos a gente volta.